Escanteio na ponta esquerda, vai levantar na área, levantou menos, subiu, tocou! Do Santo! Escanteio batido, Neto subiu, pertinho da marca do pênalti, subiu mais que todo mundo do Palmeiras, foi lá em cima, pegou de cabeça, pegou firme e botou no fundo do Palmeiras, na marca de 25 minutos, etapa primeira do jogo, Neto, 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 camisa 2, a pé! Santos 1, Palmeiras 0. Bola tocada para Giovani, em profundidade para Thiago Ribeiro, dominou, invadiu, bateu, Thiago Ribeiro dominou no meio da defesa do Palmeiras, invadiu, bateu, rasteiro, cruzado para o canto direito do Rodrigo Bruno. Na marca de 35 minutos, etapa primeira do jogo, Thiago Ribeiro, camisa 11, Santos 2, Palmeiras 0. Dominou o balão, foi por dentro ali, abriu uma esquerda para Juninho, chegou na linha de fundo, preparou seu cruzamento, tentou a fita, ajeitou, cruzou, bola descarga. Pegou de cabeça, num lance difícil, ele conseguiu colocar no canto esquerdo, entre as mãos e as pernas do goleiro Aranha e a trave, e botou no fundo do Santos, na marca de 43 minutos, etapa final.